12 anos de idade, eu descobri umas tintas e pincéis de minha mãe, que minha mãe tinha feito escola de arte, né? Aquela coisa, antigamente as mulheres, né, tinham que ter alguma arte, ser prendada em alguma coisa. E ela, aí eu descobri esses pincéis, ela tinha saído de casa. Aí eu peguei uma cartolina azul e botei o quadro, botei no chão, o quadro aqui na parede, encostado, e comecei a tentar fazer, reproduzir aquele quadro. Qualquer semelhança seria mera coincidência, porque não tinha nada a ver. Mas para mim era igual, entendeu? E daí, aí quando eu cheguei, levei uma bronca da minha mãe muito grande, porque eu fiz uma maior lambança, lamelei tudo, né? Foi uma sujeira total. E aí minha mãe brigou comigo, etc. Aí a minha vizinha disse, não, me incentive, seu filho, porque ele leva feito o negócio. Aí daí ela não brigou mais, mas também eu não mexi mais nas tintas dela e comecei a rabiscar, desenhar. Aí meus primeiros trabalhos foram trabalhos feitos, primeiro os desenhos com lápis, com um mesmo, e depois eu comecei a desenhar com caneta esferográfica. E fui desenvolvendo, e depois eu te mostro alguns trabalhos meus antigos. E só mais adiante é que eu voltei para a óleo. E eu tenho alguns trabalhos, inclusive tem um prêmio em Recife, de um quadro que está aqui na sala. E tem um outro também, Bico de Pena, que foi um salão de arte também do Rio de Janeiro. Foram dois prêmios que eu recebi desses trabalhos. Ainda estudante, já tinha um escritório com outro arquiteto daqui, que é o Walter Lopes, e nós montamos nosso escritório lá e começamos a trabalhar. Cheguei a ter uma construtora também, né, em Recife. Só que quando me formei, surgiu uma ruptura da minha carreira, que surgiu uma proposta de um trabalho da Marinha, né? Esse trabalho lá, não, eu posso sair a qualquer momento, então eu vou, aproveito para dar uma descansada e passo lá uns 6 meses, que era o tempo, o estágio que eu ia fazer, né? Passo 6 meses em peço demissão e volto para Recife. Eu ainda passei 5 anos e só saí porque quando eu quis fazer o mestrado, aí eu precisava ter uma licença no meu horário de trabalho, meu trabalho era interno. Meu horário de trabalho pela manhã, que era de 2 horas, era de 9 às 11, e eu precisava desse horário para frequentar as aulas do mestrado. Aí pedi demissão. Eu sempre gostei do design, né? Uhum. E na época não existiu essa, vamos dizer, designação da profissão, designer, que eu acho que agora é só usar termos estrangeiros, eu prefiro desenhista mesmo, né? Mas eu sempre atuei, sempre fiz, eu gostava muito de trabalhar com marcas, com logomarcas, com uma série de coisas desse tipo aí, eu sempre fiz muita coisa nessa linha. De arquitetura, na arquitetura eu tive um grande referencial com o professor meu, Delfim Amorim, professor da UFAL português. Eu sempre tive ele assim como... Porque eu achava ele assim um cara muito centrado, sabe? Nós tivemos excelentes professores que até hoje estão aí sendo referência. Mas o Delfim Amorim, ele era aquele cara mais sóbrio, né? Na arquitetura dele. Era uma arquitetura bonita, muito boa, funcional. Sempre procurei fazer a coisa, juntar as duas, forma e função. Então eu sempre trabalhava assim. Eu com meu sócio, a gente era um casamento perfeito, porque eu era bem melhor na plástica do que ele, e ele era bem melhor na função do que ele. Então o que é que a gente fazia? Eu sempre trabalhei buscando, trabalhando a planta baixa, vamos dizer assim, já pensando numa forma, já tentando definir uma forma. Agora, eu nunca fui de sacrificar
a função pela forma plástica. Veja bem, eu tem muita coisa boa. Eu acho que Brasília é um grande referencial, né? De boas arquiteturas. Mas eu acho, por exemplo, a arquitetura. Ultimamente eu tenho visto, por exemplo, eu tive recentemente em Natal, e em Natal tem grandes arquitetos, inclusive tem colegas meus, entendeu? Ivan César, Gil Pérez, são grandes arquitetos, Nazário, que eles agora já estão parando, mas eles fizeram excelentes trabalhos. E em Natal eles têm, principalmente em termos de edifício, tem uma coisa espetacular. Pronto, eu acho, eu sou apaixonado pela arquitetura que se faz em Natal. Eu cheguei a projetar praticamente duas cidades. Infelizmente, uma delas não foi adiante, que era essa, comecei do terreno. Então, topografia do terreno nos foi apresentado. Uma cidade para 10 mil unidades habitacionais, quer dizer, uma cidade de aproximadamente, seria aproximadamente 30 mil pessoas, né? E era a cidade Nova Olinda, foi uma cidade que ela ia ser construída para uma indústria que ia ser montada lá, quer dizer, essa indústria ia trazer outras indústrias e carecia de ter um suporte para o pessoal, para os funcionários. E essa cidade, nós fizemos um projeto, eu trabalhei 8 meses nesse projeto, e começou do nada, e a gente projetou não só todo o traçado urbano, como todos os equipamentos, os principais equipamentos, desde a escola, hospital, delegacia, tudo que você imaginar que uma cidade precisa, a gente projetou, não só a parte urbanística, como a parte arquitetura. Também tive um outro que foi um trabalho mais, foi um trabalho menor, mas que foi também feito assim com mais, vamos dizer, com em menor escala, mas esse pelo menos alguma coisa foi feita. Uma das coisas que eu acho que eu sempre combati no nosso curso de arquitetura é que se trabalha muito teoria. A prática fica deixando muito a desejar. Eu não fui assim, eu lá no meu curso, na minha formação, eu peguei a colher de pedreiro para sentar um tijolo, aprender a fazer tudo isso. Tanto é que eu formei muitos profissionais, pedreiros, entendeu? Eu trabalhando, construindo, e eu ensinava aos caras como é que fazia, porque eu sabia mexer com as ferramentas. Agora, aqui o pessoal, você não tem um canteiro de obra para o aluno. Você não é, raramente se visita uma obra. É só no livro, só na teoria. Então, eu acho isso falho. Então, para mim, eu sempre fiz o seguinte: minhas aulas eram um grande bate-papo, brincava muito e levava. É por isso que eu tenho hoje grandes amigos que são ex-alunos, não, amigos que eu fiz lá dentro. Porque eu sempre procurei ter esse relacionamento com os alunos e passar para eles um pouco da minha visão, que não é a mais correta, não é a mais perfeita, mas é a visão de um cara que tem um pouquinho mais de vivência, né? As coisas sempre aconteceram para mim assim, meio por acaso. E lecionar foi... Eu vim para Maceió, voltei para cá, e aí surgiu, foi um convite da Zélia Maia Nobre, no primeiro ano. Paulo, por que você não vem? Ah, está precisando de professor aqui, foi tal. Você, na sua área, principalmente aquela plástica. Eu falei, tá bom, não vou. Aí eu topei. Aí fui contratado, né? Aquele era professor colaborador, depois passou. E depois surgiu a oportunidade de fazer o concurso, que, por sinal, dois dos meus avaliadores, meus examinadores, foi a Zélia com o marido, com o Vinícius. E tinha mais um outro professor que eu agora nem recordo quem foi. Mas ela e o marido foram meus examinadores.